Bug in Media, we want everyone to feel at home. Not only our workers, but also every single visitor, both adults and kids. We provide fair opportunities so they can show us their talent and figure out new skills. We also like to provide them with the best possible conditions to achieve an incredible outcome. At the end of the day, all we want is to make sure everyone has loads of fun. Alguma vez estiveram do lado? Conheci a Buggy Media quando fui fazer vídeo de final de ano para a minha professora no quarto ano. Sou a Filipa Cardoso e tenho 9 anos. Olá, setora! Ah, não é assim? Professora Rita! E depois ligaram aos meus pais a dizer que eu podia ir fazer um casting para aparecer numa série. Vou dar uma lição ao teu estagiário. Tem umas patas tão peludas. O grilo sabe cantar e a cigarra também não. Não, isto pareceu muito exagerado agora. Foi num open day. O meu pai, ele perguntou-me: Diogo, queres ir a fazer um open day? E eu disse: claro, vai ser uma grande experiência. Eles acharam que eu tinha algum jeito para fazer uma série para crianças. E fui fazer a série de Charlie, na cidade de Colorform. Eu comecei a dobrar no Buggy Media no Open Day. Olá, eu sou Joana Carvalho e nasci no ano 2008. No futuro, vamos todos comer insetos. Este bicho era o que é tão fofinho! Tenho ideia que foi mesmo através do Dia Aberto. Olá, eu sou a Catarina Simões e nasci em 2002. Tinha visto uma publicidade, a minha mãe, uma publicidade no Facebook, se não me engano. E ela sabia que eu gostava destas coisas, então decidiu inscrever-me. E depois acabaram por me chamar e comecei a trabalhar com vocês. Eu adoro fazer dobragens na Buggin porque, primeiro, são super profissionais, ajudam sempre e acho que é isso. Adoro-os mesmo. Porque as séries são fixas, as pessoas são simpáticas. Porque aqui eu não dou pelo tempo passar, o tempo passa muito depressa. Gosto, é uma experiência diferente. Gosto muito de fazer dobragens aqui na Buggin. Dá-me a possibilidade de fazer o que eu mais gosto. De estar na área que eu realmente quero seguir como carreira. Portanto, para mim é fantástico. A minha personagem favorita é a Kennedy Butler, do laboratório da Emily. Das séries que já dobrei, a minha personagem favorita é o Noah, do meu amigo Jude. Acho que foi a última que fiz, a Sarah, do filme Feel the Beat. Porque é muito mais emotiva em tudo o que faz. E sinceramente achei que fosse uma melhor atriz do que a última que fiz. Portanto, sim, diria que era a Sarah. A minha personagem preferida foi a Embry, do meu amigo Jude. A minha personagem favorita é o vermelho na série Charlie na cidade de Colorform. Eu gostei mesmo muito de dobrá-lo, muito. A Buggin é fixe. É divertida. Incrível. Profissionais, muito profissionais mesmo. Surpreendente, porque nunca sabemos o que é que devemos esperar quando aqui chegamos, o personagem que nos vão atribuir e o que é que vamos ter de fazer com ela. Portanto, acho que sim, surpreendente seria a palavra que eu usava. For the experience to be perfect, it is important to align expectations with no pressure, nor stress, no frustrations, with plenty and useful information. The burden which one chooses is not felt, they say. And we love to nurture their enthusiasm. Buggin Media!